Mandaram aqui, ó. Seguinte. Ratão, qual o melhor país Latam para iGaming? Irmão, pensa que você tá em cima de uma onda e essa onda só cresce. É exatamente iGaming nesse momento, no Brasil e no mundo. Melhor país Latam? Qualquer um, porque ninguém roda essa porra lá. Tá entendendo?